Nossa, se puder, nossa. Oh, tem aqui ali. Tem aqui, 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 aqui. Aqui, aqui, três. Obrigado, Gia, Fritz. Tira, vai. Correu. Tira. Ó, tá dando. Tem ele. Vai, Bárbara. Olha o que tem ali. Tem mais um aqui? Deixa eu pegar ele. Tá rico? O quê? O quê? Vamos cortar aqui dentro, aqui, eu vou estar dentro do mato. Aqui atrás aqui, cuidado, hein? Aqui. Amigo. Eita, tô perdido. Tá certo? Vem lá, vai. Você chegou? Run! Léo, tem um deitado lá embaixo, Léo. Léo, deitado no chão. Léo, olha ali. Preto. Ei, tem que ter um direito ali, vai esquerda. Tá lá ainda. Deixa. Tá no chão. Ele tá no chão. Não. Tem dois! Aham! O Lulu tá lá! Tem um no chão! Tem três aqui! Ô, Bruno, sai daí, Bruno, vai! Vai, eu vou keep going! Keep going!
Go, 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 go. Vai sacar pro bar, tá cá de volta. Tá cobrando, pegou já, já pegou. Aqui, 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 aqui. Quem é esse aqui? Amigo? De bater. De bater. Amigo, vai longe, bota. O negócio tá mais afrescido, viu? Vai. Ali, ali, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Tá vindo. Tô. Vai, meu. Tô, agora. Ele tá tudo mirado. Ele tá tudo mirado demais. Cuidado, não. Tá aqui. Tá no chão. Okay. Aqui tá ligado, só tem gente fazendo a espada, velho. Oi? Tá bom, Bruno? Aqui, ó. Aqui, aqui. Olha lá, olha. Vamos correr atrás aqui, ó. Credo, tô levando a cara. Hã? Essa arma tá brava, velho. Tá lá atrás. Mas eu tomei na cara. Tem uma arma que tá muito forte, velho.